sociedade pautada ainda na economia do carbono, principalmente numa discussão emblemática como é hoje no Dia Internacional do Dia Mundial do Ambiente. De todas as formas, é fundamental que o gestor público tenha um foco, que é a qualidade de vida das pessoas. E essa qualidade de vida ela passa necessariamente pelo emprego, aquilo que é capaz de prover da liberdade, da independência, para que cada cidadão possa decidir sobre o próprio destino. Todos nós sabemos que hoje no Brasil existem 14 milhões de empregados, isso tem sido a grande mazela de tudo que a gente tem passado. Sem fazer juízo de valor daquilo que a sociedade brasileira hoje pensa, e todos nós sabemos aquilo que ela pensa, sem fazer juízo de valor da hostilidade que se pauta pelo cenário político, todos nós temos certeza disso, é fundamental caminhar. E caminhar no sentido de melhorar o dia a dia de uma sociedade macaense. Essa discussão é para além do porto. Essa discussão visa literalmente aquecer de novo uma economia que tem perdido milhares de empregos nos últimos anos. Em 2012, eram necessariamente 163 mil postos formais de trabalho em Macaé. O último CAGED traz para a gente hoje 125 mil postos formais. Então, necessariamente, nós perdemos nos últimos 4 anos cerca de 10 mil empregos formais por ano, uma taxa exorbitante. O último número foi de 853 pessoas demitidas, comparado somente ao Rio de Janeiro, com 2.554 pessoas demitidas. Se a gente for imaginar a população do Rio de Janeiro com a população de Macaé, a gente vai entender que relativamente o saldo negativo de perda de emprego em Macaé é algo que extrapola qualquer relação de consenso que a sociedade possa então suportar. Então, para além do petróleo, para além da economia que precisa ser ajustada, para além do porto, a gente traz aqui essa lei que é fundamental para que as coisas voltem a acontecer. Essa lei vem à audiência pública hoje por uma premissa legal. É fundamental que a gente entenda isso e dê o espaço para que as coisas possam acontecer. Bom, então está aqui. Lei Orgânica do Município de Macaé, consolidada emenda 068/2011, torna-se obrigatória a realização de audiência pública convocada por iniciativa do Poder Executivo antes da aprovação de projetos que envolvam grande impacto ambiental. Então fica clara a necessidade dessa audiência pública convocada e convidada pelo Poder Executivo. Bom, esse é o projeto de lei. É lógico que a gente não tem por intenção fazer com que vocês consigam ler esse projeto de lei nessa distância, mas é necessariamente a ampliação do zoneamento urbano já existente em Macaé e que deixe de forma clara atividades que poderão ser permitidas após a aprovação dessa referida lei. Então torna aqui possível um pós-zoneamento urbano já existente a existência de um terminal de combustível e derivado de petróleo em geral, a central de distribuição de combustíveis, unidades de petroquímica, unidade de processamento de gás natural, atividades de zonas alfandegadas e atividades portuárias. Bom, definitivamente Macaé tem uma vocação logística histórica. E essa audiência pública se passa literalmente por isso. Desde o canal Campos Macaé, 1836, que Macaé é uma cidade portuária. Então falar de porto não é uma novidade para Macaé. Definitivamente não é. E é muito interessante, pena que ficou ruim a apresentação. A gente vai ver que em 1836 a grande obra do Império foi a construção do canal Campos Macaé, que tinha por finalidade trazer de Campos para cá a escoação da produção que pudesse sair pelo porto de Imbituba. Então o porto de Imbituba já é um porto fundamental para toda essa região desde 1836. Para a gente que gosta do tema, 1901 esse porto passa a ser desativado pela Leopoldina. E por volta de 1976, então, Macaé é escolhida base Petrobras por conta do porto de Imbituba. Bom, como era? Todos nós que somos macaenses, já tem mais de 40 anos de idade, lembra necessariamente dessa foto. Tenho certeza que boa parte de nós aqui teve a oportunidade de conhecer Imbituba nesse cenário.
essa aqui é a construção, ali está o Morro do Engenheiro. Eu lembro, sou de 68, então eu acredito que por volta de 18, 9 anos de idade, eu estudava no Matias Neto naquela ocasião, e às 11 horas da manhã tocava a sirene, o buzo do cenário. E todo mundo que estava ali brincando ia para casa tomar banho e a gente então ia tocar a nossa vida de estudante. E foi nessa ocasião que a Petrobras veio para Macaé, por volta de 76, 77. Lembro que o papai era dentista da rede, dentista do sindicato, e as oficinas começaram então a ser desativadas. E o papai foi transferido para Campos. Então, a gente, toda sexta-feira eu com o papai para Campos por conta dessa transferência. E eu começo a lembrar literalmente da pedreira pronta entrega, trazendo as pedras para a composição do pier em Bitiba. Quem tem a minha idade, um pouquinho mais da minha idade, lembra desse cenário efetivo. E essa foto é para provar isso. Então é a construção do porto de Bitiba que se faz há cerca de 40 anos. Isso aqui são os engenheiros que vieram, mais uma vez, o Morro do Engenheiro, onde as pessoas estão programando a construção do porto de Imbitiba, que é literalmente o motivo por que essa cidade se envolveu nos últimos 40 anos. Bom, hoje é o porto de Imbitiba. E está aí esse porto que sustentou a indústria do petróleo nos últimos 40 anos. 83% da atividade de petróleo se passou por Macaé e o porto de Imbitiba foi fundamental para que isso acontecesse, todos nós sabemos também disso. Bom, 40 anos se passaram, definitivamente. Hoje a Bacia de Campos comemora 40 anos. Bom, nesses 40 anos, tudo que passou pelo petróleo, tudo que passou pelo petróleo no mundo, para o bem e para o mal, passou por Macaé. Tudo. Enxova, em 84. Eu lembro exatamente de enxova em 84, eu estava na escola técnica. Estava no segundo ano, e até brinquei com as pessoas, temei que era 1984, estava na escola técnica de Campos. E me lembro daquele acidente, e era o final de semana que eu estava em Campos. Sou capaz de apostar, sem ter revisitado a história, que foi talvez próximo ao final de semana, e domingo no Fantástico tudo reverberava o acidente de enxova. E foram 36 mortos, 23 feridos, e essa história precisa ser contada dia e noite, em homenagem a essas pessoas que construíram a história do petróleo no Brasil e no Macaé. Mas foi também aqui que se descobriu o pré-sal. Numa análise cronológica, aí peço desculpa pelo diapositivo, a gente vai ver que em 1974 descobre-se a Bacia de Campos. Em 1977, 40 anos atrás, inicia-se a exploração comercial. Em 78, Lilian está ali, instala-se a Petrobras em Macaé. Aliás, Lilian podia contar essa história muito melhor do que eu. O mar e tantas outras coisas. Em 78, instala-se então a Petrobras em Macaé. E em 2007, a gente, em 2006, consegue chegar à autossuficiência. 2007, então, pré-sal. E assim é a história dessa bacia que nos últimos 40 anos vem sustentando o Brasil e parte do mundo com petróleo. Bom, 40 anos se passaram, o desafio só se ampliou. E é preciso saber como conduzir essa economia a partir de agora. Macaé tem um ativo único, as empresas. Então, são inúmeras empresas que fizeram de Macaé a principal cidade do petróleo. Posso ousar, sem nenhuma arrogância, muito pelo contrário, das principais cidades de petróleo do mundo. Da Petrobras à France, universo de empresas constituíram a história do petróleo nesses anos todos. Esse é um dos nossos grandes ativos. Ativo da cidade, ativo do Brasil, ativo do mundo. Bom, terminal de caminhões, que por hora parece ser parte da joia da coroa. O terminal de Cabiúnas hoje é um grande diferencial. Ele recebe toda a produção de gás de toda essa bacia e é capaz de distribuir, seja para o Espírito Santo, seja para a Reduc, seja para toda a área do país. Então, Cabiúnas hoje
é um ativo diferencial e fundamental para a indústria do petróleo. Bom, e as pessoas? A gente viu aqui desde a história de show, a gente viu a história desde da plataforma que afundou. A gente viu aqui que todos esses fatos eles foram, acima de tudo, conduzidos pelas pessoas. E essas pessoas necessariamente passaram por aqui. Então, esse é o nosso maior ativo. O maior ativo da cidade hoje são as empresas, o maior ativo das pessoas hoje são os trabalhadores. Um grande ativo da cidade, Macaé, hoje é Cabiúnas. E é pensando nisso que a gente precisa redimensionar a cidade dentro de uma lógica, apesar do petróleo, sustentável, para que a gente possa recuperar os nossos postos de trabalho. Bom, e aí então, toda essa reserva de petróleo precisa ser mais uma vez trabalhada. Independente de pré-sal ou de pós-sal, independente de ser onshore ou offshore, toda a indústria do petróleo ainda passará por Macaé nos próximos anos. Eu tive essa semana com um dos grandes gerentes no Brasil, de uma determinada empresa, que garantiu de forma contundente. Todo o cenário do petróleo continuará passando por Macaé, definitivamente pelo número de empresas que aqui se encontram, por toda a expertise, pelo conhecimento aqui gerado, e isso não migrará de uma hora para outra na concepção desse grande gestor do petróleo. A grande reserva de petróleo em águas profundas ainda é no Brasil. Hoje, a grande três reservas de petróleo no mundo é pautada pela OPEP, pautada pelo gás de xisto nos Estados Unidos e pela reserva do pré-sal. Então, o Brasil hoje representa um dos grandes players do petróleo no mundo e esse espaço, consequentemente, não será perdido ou será amenizado. As atividades de petróleo no Brasil representam e são necessariamente offshore, ou seja, no mar. 91% dessa produção do petróleo passa ainda pelo mar. Bom, e para esse novo ciclo de petróleo é fundamental, então, que a gente entenda aquilo que a gente vai discutir. Um novo zoneamento urbano que permita que Macaé tenha um porto, e mais do que um porto, uma vez que o porto já é muito conhecido por todos nós, que Macaé tenha necessariamente um grande processo, um grande complexo logístico, que vá do porto à refinaria do petróleo. E esse é o grande desafio que tem que passar por essa casa, saber se a gente está preparado e com certeza está para poder fazer a discussão da forma mais transparente possível. O grande interesse é recuperar a economia de Macaé, o grande interesse é recuperar os postos de trabalho, o grande interesse é poder aquecer a economia de Macaé, do Estado de Janeiro, definitivamente do Brasil. Não há nenhum outro interesse que não passe por isso necessariamente. O projeto Porto. É lógico que o projeto Porto é um projeto que vai ser detalhado necessariamente no momento adequado, mas essa audiência não passa longe do projeto Porto, terminal portuário. Bom, o projeto do terminal portuário está passando por um processo de licenciamento ambiental, uma vez que o escopo das suas atividades foram alteradas em relação ao projeto original. A ilha offshore é fundamental que tem um terminal de granéis líquidos com 18,5 metros de profundidade, apto a receber cargas como petróleo, combustíveis, ainda inclui tanques, enfim, um novo projeto que vem atender necessariamente essa nova visão logística da cidade, da região e, mais uma vez, do Brasil, que a gente vai discutir de forma pormenorizada. O projeto base foi entregue ao órgão licenciador e originou nova instrução técnica do novo estudo de impacto ambiental. Portanto, a empresa Terpó Limitada ressalta que trata de um layout indicativo do projeto, de forma que sua versão final será devidamente entregue ao ENEA após a condução de um novo EIA. Bom, esse é o novo zoneamento. É o novo zoneamento para o novo ciclo de Macaé. Então, a zona industrial 3, que hoje tem cerca de 20 milhões de metros quadrados, passa a ter 31 milhões de metros quadrados. E passa a abrigar necessariamente, esse possível, uma unidade de processamento de gás natural, assim como uma unidade de processamento de resíduos sólidos. Então veja bem que a gente não está tratando de uma retroárea específica, exclusiva para um espaço portuário. A gente está tratando agora de uma unidade de processamento de gás natural fundamental para dar vazão ao gás que vem do pré-sal, ao gás que vem da produção de petróleo, que por hora Cabiúnas ainda não tem condições de oferecer o tratamento.
a ZELDE 1 foi criada para que a gente possa dar mais espaço à passagem dos novos gasodutos, algo fundamental para que esse gás necessariamente seja tratado, aproveitado e que dê cabo a essa nova, essa matriz também energética. Bom, a ZEI 4, cerca de 25 milhões de metros quadrados, hoje passa para 35 milhões de metros quadrados, abordando então termoelétrica. Bom, e o que isso traz significativo para todos nós quando a gente pensa em emprego? É uma construção hoje de uma nova unidade de processamento de gás natural, provavelmente 800 empregos diretos. Uma operação de 250 empregos diretos por módulo, são na verdade 6 módulos, cerca de 1.500 empregos. Terminal de combustível, para construção cerca de 350 empregos diretos. Operação, 100 empregos diretos. Indiretos, aproximadamente 1.300 empregos. Unidade fabril de solventes e hidrocarbonetos, condição de 800 diretos. Porto, condição de 1.500 diretos. Bom, mas isso é o necessário? Precisa de mais. E o que, que a gente vai fazer literalmente com a bacia de Campos? Essa bacia que há 40 anos, hoje é a bacia rica em campos maduros, e que sustentou o Brasil no que tange a economia do petróleo nesses últimos 40 anos. A primeira coisa é fazer com que essa bacia de Campos tenha novos investimentos. Isso é fundamental. E talvez mais importante do que discutir terminal portuário, e tão importante como discutir um novo complexo logístico para a cidade, é deixar claro, claro, que aquilo que representa emprego na veia, aquilo que representa aquecimento da economia na veia, chama-se novos investimentos na bacia de Campos. É lógico que isso a gente fala, e não fala simplesmente por intuição. A gente fala por casos da própria economia em paralelo em países semelhantes ao nosso. Então a gente vai ver casos aqui da economia no Equador, da economia na Colômbia, onde o reinvestimento em poços maduros foi o suficiente para que esses poços voltassem a produzir. A gente tem conhecimento em indústria do petróleo, a gente tem tecnologia em indústria do petróleo, e essa própria indústria do petróleo, junto à Petrobras, tem condições de fazer novos investimentos. US$ 1 bilhão de investimento, a gente vai ver à frente, poderia ser responsável por 25 mil empregos, da forma mais séria e mais rápida possível. Essa relação aqui mostra literalmente a perda de empregos que a gente teve nos últimos anos. A gente teve o ápice de emprego por volta de 2013, com 66 mil empregos oriundos da indústria do petróleo, e agora a gente amarga um número de 48 mil, menos 17 mil empregos diretos da indústria do petróleo. E essa bacia de Campos está completamente pronta para ser reequilibrada no seu investimento. E são 711 poços, 946 equipamentos, 12 sondas, 13.800